Existem duas formas de descobrir um nódulo na tireoide. Uma delas é através do, da própria palpação do pescoço, você pode se examinar e descobrir que tem um caroço como esse que você está vendo na imagem. Geralmente nódulos assim são caroços grandes, pelo menos 2, 3 centímetros. Seria uma forma comum, mas na maioria dos casos o nódulo na tireoide é algo descoberto através do exame de ultrassom do pescoço, ultrassom de tireoide. O médico vai passando o transdutor na imagem, na tela, ele vai conseguindo ver se na tireoide tem alguma alteração, se tem algum nódulo. Hoje em dia, nódulos bem pequenos, menos de meio centímetro, eles já costumam aparecer através desse exame. E nesse vídeo eu vou te mostrar o que, é, o que é que significa isso, qual é o tratamento, o que é que você vai precisar fazer caso você identifique um nódulo na tireoide. Um dos problemas né, relacionados ao nódulo é que eles podem crescer e se tornar realmente bem volumosos. Aqui é uma imagem de uma paciente no planejamento cirúrgico antes da cirurgia, que já com a incisão desenhada, quando o caroço é muito grande, o bolso muito volumoso, o principal tratamento costuma ser cirurgia. Mas a boa notícia é que a maioria dos casos não é detectada desse tamanho e a maioria dos casos não vai passar por isso. Tá? Então eu sou o Dr. Jonathan Catunda, cirurgião de cabeça e pescoço. A minha especialidade é a principal especialidade que trata nódulos na tireoide, câncer de tireoide, bolso. É a especialidade que faz as cirurgias. E é interessante que você busque fazer o seu tratamento com o um especialista, pois é assim a chance que você tem de ter os melhores resultados. Aqui no YouTube eu trago vídeos já há vários anos sobre justamente esses problemas da tireoide, e sobre tudo relacionado à minha especialidade. O intuito desse vídeo é te dar mais informação, te ajudar a entender esse processo e não para te assustar, tá? É um trabalho que eu tenho feito aqui, tenho tido muito sucesso no sentido de ajudei milhares de pessoas, tá? É, e eu sempre tenho trazido nos meus vídeos o meu currículo para que você saiba que eu sou um médico de verdade, eu não sou um médico de YouTube, é, eu estou no YouTube, mas eu tenho uma carreira por fora, separo uma parte do meu tempo para continuar produzindo esse conteúdo aqui, mas já tenho mestrado, doutorado, sou professor universitário, trabalho no maior hospital público. Aqui do Ceará, no SUS, no HGF, tá? e tenho o maior prazer em compartilhar essas informações aqui como uma forma de retribuir toda a minha formação, todo o meu conhecimento. Então, o nódulo na tireoide é importante que você saiba que a maioria deles. 95% deles são benignos. O nódulo ele pode ser maligno ou benigno. Qual é a principal diferença? O nódulo maligno, o câncer de tireoide, ele tem o potencial de se espalhar além da tireoide. Então, tanto ele pode invadir os tecidos locais como ele pode enviar metástases, que seria o câncer saindo de um canto e indo para outro. No câncer de tireoide, no, mesmo ele tendo essa capacidade de se espalhar, na maioria dos casos isso acontece os linfonodos próximos dele, isso demora bastante tempo para acontecer. Quando acontece, é possível tratar e remover toda essa lesão, tá? Então, até nos casos de câncer, que é algo mais raro, cerca de 5% dos casos, é possível tratar cedo. Mas quando a gente está diante de um nódulo, se você acabou de descobrir, seja o exame físico ou ao exame de ultrassom, a principal estratégia, o principal é, objetivo né, que a gente tem que ter é saber diferenciar se esse nódulo é maligno ou se ele é benigno. Se o nódulo é benigno, Inigno. Ele não costuma causar tanto problema quando ele é pequeno, mas se esse nódulo for um nódulo grande, como aqueles que eu mostrei na imagem, em geral tem indicação de cirurgia. Só passar aqui as próximas imagens. Então, uma forma didática de ensinar o nódulo maligno, você vê lá a imagem do ultrassom. Claramente, como um leão que pode te machucar, o nódulo benigno, em geral, a imagem é como se fosse um gatinho, ele é inofensivo. O problema é que o ultrassom, o exame de imagem, ele às vezes a imagem ela é confusa, às vezes é um leão bebê ou é um gato muito grande, então existe a dúvida se é um leão ou se é um gatinho. Né? Então, aqui por exemplo, imagens de dois casos de nódulo na tireoide: um é o nódulo maligno, que ele é sólido, hipoecóico, com microcalcificações com bordas irregulares, mais alto do que largo. Então aqui é um nódulo claramente maligno, que tem todas as características do maligno, que a punção veio BTG da 6. Por outro lado, aqui é um nódulo que vem, nódulo com bordas regulares, misto, esponjiforme que a punção veio benigna então são dois extremos, mas nem sempre os casos são assim, bem bonitinhos às vezes a gente pega pacientes com nódulos malignos, que são aparentemente benignos, é como se fosse um lobo numa pele de cordeiro né? é um, um, um leão que está ali disfarçado de gato, então às vezes isso pode acontecer e é por isso que quando a gente detecta um nódulo na tireoide, já que a gente não tem como ter certeza, apesar de ter ultrassom, apesar de ter a biópsia existem alguns testes que Podem ajudar com os testes moleculares. Em alguns casos, é durante o acompanhamento é que a gente detecta que ele mudou, que ele cresceu, que surgiram características mais associadas ao maligno, como por exemplo as microcalcificações. É como se no começo parecia um gato, mas ao longo dos meses e anos surgiu a juba. E aí você já descobre que era um leão. Então é importante acompanhar por conta disso. Né? Então aqui é uma outra imagem só para mostrar as diversas formas em que o nódulo pode apresentar, né? E essas diversas formas, elas são catalogadas na classificação de TIRADS, que vai desde o TIRADS 1 até o TIRADS 5. Em geral, quanto maior essa pontuação, maior a suspeita do nódulo ser câncer. Mas perceba que aqui tem a, a tá bem pequeno no slide, mas dá para ver aqui a classificação, né? a, a, o percentual. Então o Tirades 5 é mais de 70% a chance de ser câncer. Mas o Tirades 4 é 10% a 20%. Então não é tão simétrico, é bem assimétrico. Né? Ele vem até o 4, quando chega no 4 ele dá um pulo para o 5. Então, se o seu caso é um nódulo Tirades 4, saiba que boa parte deles são benignos, mesmo assim. Tá? É, e aí... Um ponto, alguns pontos importantes, né? A maioria dos casos de nódulo na tireoide não requer tratamento algum, apenas acompanhar. Então, nódulos pequenos, com características suspeitas, que não tem alteração nos hormônios da tireoide, em geral a gente acompanha e acompanhar significa repetir exames de tempos em tempos. É, alguns casos vão precisar ser removidos em uma cirurgia que, em geral, tem uma recuperação muito boa. A maioria dos pacientes se recupera rápido. Quais são esses casos que vão para a cirurgia? Nos casos suspeitos de câncer, nos casos em que não foi possível excluir que é um câncer, por exemplo, é um nódulo de radis 4, que a punção vem inconclusiva, que seriam os resultados BTG3 ou 4, você continua na dúvida se ele é ou não é benigno maligno, acaba indo para a cirurgia para esclarecer esse diagnóstico. É, outro caso que tem indicação de cirurgia que eu não comentei aqui seriam nos casos de nódulo causando hipertireoidismo, quando o paciente tem um nódulo, geralmente 2, 3 centímetros ou maior do que isso. E esse nódulo está produzindo hormônios, que pode ser um nódulo ou podem ser vários nódulos. Nos exames de hormônio da tireoide, TSH e T4 livre, a gente vê alterações que sugerem o hipertireoidismo e em geral, nesses casos, também não faz sentido acompanhar, né? ficar usando medicação se você tem uma cirurgia que você pode remover esses nódulos e curar esse hipertireoidismo. Tá? Então também seria uma outra indicação. Então, resumindo, bócio, tireoide muito grande. Câncer e hipertireoidismo seriam as indicações principais de se fazer a cirurgia da tireoide. E aí, para finalizar, cirurgião de cabeça e pescoço é o profissional adequado para avaliar, acompanhar e operar casos de nódulo na tireoide. Infelizmente, atualmente eu tenho visto alguns casos de nódulos de pacientes que têm esse tipo de problema e passaram em profissionais. Que não são da área, por exemplo, um, um clínico geral, alguns caem na besteira, nesse erro de ir num integrativo, um nutrólogo, ortomolecular, que entopem um o paciente de manipulados que não fazem o menor sentido, como por exemplo você utilizar Lugol, T3, T4, usar medicações para tratar o um nódulo na tireoide sem que o paciente tenha problema hormonal, e isso vai piorar o problema. Uma pessoa que não tinha doença hormonal vai passar a ter quando você começa a usar esse tipo de substância. Então não caia nesse erro, nessa besteira de procurar procurar profissionais que não entendem do problema nódulo na tireoide é um problema potencialmente sério na maioria dos casos é inofensivo mas ele pode evoluir para formas graves eu já vi casos de pacientes que tinham nódulos na tireoide que não foram bem conduzidos o nódulo foi ficando cada vez maior apesar de ter a indicação de cirurgia o paciente não foi encaminhado para o especialista na hora certa quando de fato foi para o especialista o nódulo era um câncer na verdade o pulmão já estava cheio de metástases então não deixe isso acontecer. É Interessante que o seu caso seja avaliado por um especialista de cirurgia de cabeça e pescoço, tá? Então, é, para finalizar, só deixando aqui os locais que eu atendo, as minhas redes sociais, para que você me siga lá também. Te peço para curtir esse vídeo, para se inscrever aqui no canal, né, deixar um comentário comentando um pouco sobre o seu caso. Eu leio todos os comentários, não consigo infelizmente responder mais todo mundo, porque o canal cresceu demais. São hoje, em 2024, 400 mil inscritos. Né, eu espero chegar aí pelo menos a um milhão com esse trabalho aqui, né, graças a vocês que assistem, comentam, compartilham compartilha tá? Mas é, sempre leio todos e eu espero que continuem continue comentando para que eu continue vendo o que vocês estão postando para produzir vídeos mais direcionados para o que você quer ver aqui no canal, tá? E é isso, até o próximo vídeo, muito obrigado e fiquem tranquilo em relação ao nódulo na tireoide. A maioria dos casos são inofensivos.